Pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais um vídeo do Momento do Motociclista. Não importa se você é um motociclista experiente ou se você está começando agora, mais importante do que fazer manobras radicais da rodovia, saltar a calçada, fazer manobras radicais entre os veículos, é ter a noção que você é mais um no trânsito. E como mais um no trânsito, você tem que saber respeitar o próximo que está ali junto com você, dividindo aquela faixa. Porque na hora do acidente, não importa quem vai estar errado, se é você ou se é o outro condutor. Você, como motociclista, é a parte mais fraca no trânsito. Então tenha consciência disso, respeite o trânsito, respeite o seu companheiro, respeite o motorista, respeite o pedestre no trânsito, tá certo? Essa foi mais uma dica do Momento do Motociclismo. Se você gostou, se inscreve no canal, deixa seu like, ative o sininho para receber as notificações, deixa seu comentário, como eu sempre falo, o comentário de vocês é muito importante, já que comentam vídeos bacanas como esse aqui. Até o próximo vídeo, fiquem todos com Deus.